Semestre 2019, finalizando aqui o ProShow com a minha estreia, Lucas Coelho. E aí, Lucas, a emoção de ter subido no Pro aqui no Brasil, um evento tão grandioso como esse. Cara, eu tô em êxtase ainda e assim, eu vou te falar. Eu fui presenteado com uma medalha pela galera da nossa Contest. Eu tô feliz. A gente muitas vezes não entende como acontecem as coisas, mas é tudo pela vontade de Deus. Eu cheguei no meu melhor, subi no palco, fiz o ar onde me olhar. Levantou a galera. Levantei a galera, isso. E o melhor, o nosso maior ídolo filmou e postou no Instagram dele. Isso me deixou muito feliz e empolgado. Uma palavra só. Me aguardem às 200. Semana que vem, daqui 2 semanas, daqui 2 semanas no Muscle Contest, eu vou brigar pelo meu direito de profissional 212. Eu vim pra Open, mas agora eu vou pra minha casa. E na minha casa não há bagunça, a gente vai pra cima. Isso aí, vamos estar na torcida. Lucas, muito obrigado e parabéns. Tamo junto, Claudio. 'm Autumn Swanson, FBB Pro in women's physique. I've always used Pro Tan, and there's no other way to go. Go with the pros. Pro Tan.